Olá pessoal, estou de volta. Sou o professor Mário Lima do canal Intermate e também do Matemática Sem Fronteira, né? Aquele grupo lá do Facebook, né? Com 10 professores, só fera, tá? Gente, estou trazendo para vocês um problema de geometria aqui, onde ele fala o seguinte: num triângulo isósceles, então vamos começar o nosso triângulo isósceles. Dois lados iguais e um lado diferente, um lado desigual. Certo? Muito bem. Bom, vamos dar letras a esses vértices e esses ângulos. Bom, então, digamos que aqui você tem o lado A, triângulo isósceles. Então, vamos dizer que esse lado seja igual a esse, tá? B e B. Bom, primeira coisa que eu vou escrever é que o perímetro mede 64. Hã? Quem é o perímetro? A soma dos lados. A mais 2B. Igual a 64. E os ângulos adjacentes são iguais ao arcosseno de 7 sobre 25. Deixa eu ver se ele usou essa palavra mesmo. Os ângulos adjacentes. É, são esses ângulos aqui. Os ângulos iguais, né? Arcosseno de 7 sobre 25. Calcule a área do triângulo. Bom, vamos traçar a altura desse triângulo. Porque eu preciso da altura para ter a quê? A área. Certo? Muito bem. Por outro lado, eu sei o seguinte, que quando eu traço a altura, ela divide o lado oposto. Essa altura é a altura formada pelos lados iguais. Então, ela divide o lado oposto em duas partes iguais. Ou seja, ela é o ponto mediana, é bissetriz e é a altura. Tá? Então, esse ponto aqui, H, é o ponto médio. Certo? Com isso, você pode dizer que o cosseno do ângulo C é quem? É o cateto adjacente, A sobre 2, dividido pela hipotenusa, B. Então, isso é A sobre 2B. Certo? Muito bem. Vamos caminhar. Que mais eu conheço? Eu conheço que o arco cosseno de 7,25 avos, isso é igual a quem? É igual a C. Em outras palavras, isso quer dizer que cosseno de C é 7 sobre 25. Em outras palavras, nós temos isso, né? Cosseno de C igual a 7 sobre 25. Muito bem. Bom, daí nós vamos fazer o quê? Vamos trabalhar agora algebricamente, né? Trabalhar algebricamente. A sobre 2B é o cosseno de C. Isso é igual a 7 sobre 25. E aí a gente vai tirar uma relação aqui, ó. 25A igual a 14B. Ou seja, 25A
menos 14b igual a zero. Tá? Muito bem. Bom, se eu encontrar A e B, eu resolvo o problema. Como aqui eu tenho duas equações envolvendo A e B, o problema está resolvido. Né? Vamos trabalhar então. Vou pegar essa equação aqui e vamos multiplicar por 7. Vai dar 7A mais 14B. Isso é para anular o B, né? 7 vezes 4, 28, 448. Embaixo, 25A menos 14B igual a zero. Somando as duas, 32A é 448. Logo, A vai ser 1, vai ficar 12, 128, dá 4. A igual a 14. Opa! Já achei o A. Se o A é 14, A sobre 2 é metade. É 7. Né? É 7. Porém, vamos achar o B. Ó. 2B é igual a 64 menos A. 2B é 64 menos 14. 2B igual a 50. B igual a 25. Opa, então tem aqui 7 e aqui 25. Para achar a área, eu só preciso ter... Isso aqui eu já tenho, 14, a base. Só preciso ter altura. Como é que eu vou achar a altura? O velho teorema de Pitágoras, né? O velho teorema de Pitágoras. H ao quadrado. Vamos ver se dá para fazer aqui. Deixa eu ver se o enquadramento está perfeito. Se dá para fazer naquele cantinho ali. Eu acho que dá. Dá sim. Dá para fazer nesse cantinho. É, vamos aplicar Pitágoras. Ó. H ao quadrado mais esse cateto ao quadrado, 7 ao quadrado, é igual ao quadrado da hipotenusa, 25 ao quadrado. Então, H ao quadrado é 625 menos 49. Isso vai dar 15 menos 9, 6, né? Ficou 1, 11, dá 7, 576. Cuja raiz é 24. H é igual a 24. Então, o problema está liquidado, né? Qual é a área do triângulo? A área do triângulo, base vezes altura sobre 2. A base nossa é o A, né, que nós encontramos, 14. A altura, 24 sobre 2. Então, 7 vezes 24. S igual a 28,168. Está aí a área... 168 metros quadrados, né? Metros quadrados. Pessoal, eu espero ter ficado claro para vocês, que vocês tenham entendido a explicação. Beleza? E não esqueça, né? Dá aquela força para gente, né? Divulga os nossos vídeos, comenta o nosso canal, tá? Que é um canal bastante, né, produtivo, tem muito vídeo. Estamos sempre trabalhando aí para o bem do ensino do Brasil, tá bom? Um abraço, até a próxima.